O grupo de comunicação Tendências e Negócios preparou essa matéria especialmente para você, telespectador, que você também pode rever lá no nosso site, no www.tendenciasenegocios.com.br. Iniciei com dois funcionários, pequenos quantidade de produto, um mix de produtos muito pequeno, né? Era uma pequena mercearia com alguns produtos direcionados mais à bomboniere. Então aí que começou a história. Em 90, 91, que viemos para a Avenida Comercial, que é onde se instalou a Avenida Comercial, juntamente aqui com a cidade de Paranoá. Hoje eu estou aqui há 25 anos no Paranoá. E cada dia a gente está crescendo, né? Crescendo o número de clientes, crescendo a confiabilidade dos nossos fornecedores, crescendo aqui junto com a nossa comunidade. Então, para mim é muito grande, né? Esse orgulho, porque eu vejo que o empresário, ele contribui muito no desenvolvimento da cidade. Ele gera emprego, né? Ele gera segurança para o trabalhador, gera segurança para a família do trabalhador. Então, para a gente é um orgulho muito grande, né? Gerar facilidade para os nossos clientes. E mais que isso, né? A gente dá realmente a verdadeira identidade para o nosso colaborador, dá para ele referência, comprovação na carteira de trabalho, que ele exerceu a função no período ao período, né? A tal função. Então, para a gente é um orgulho muito grande trazer tudo isso para a cidade, né? Trazer tanto para o âmbito federal, como o âmbito estadual, contribuição para que o Estado, né, tenha recurso disponível para trazer melhoria e desenvolvimento para essa cidade e para outras regiões também do Distrito Federal como um todo.